Com a derrota de ontem nas eleições no dia 30 do 10 e, consequentemente, a perda do cargo em 1 de janeiro, o presidente Jair Bolsonaro perderá também o foro privilegiado, ou seja, passa a responder a processo na Justiça Comum. Como presidente, Bolsonaro tem direito ao foro especial por prerrogativa de função, popularmente conhecido como foro privilegiado, o que garante que ele só pode ser alvo de investigações criminais com a autorização do Supremo Tribunal Federal. Além disso, somente a Procuradoria-Geral da República pode oferecer denúncia contra o presidente na Justiça. E para que a denúncia seja aceita, ela precisa ser autorizada pela Câmara dos Deputados. Só então o presidente poderia ser julgado pelo STF e a consequência de uma condenação seria, além da pena correspondente ao crime, a perda do mandato. Isso vale para os crimes comuns cometidos durante o tempo que esteve no cargo. Crime de responsabilidade, cuja consequência, o impeachment, tem um procedimento diferente, com um julgamento exclusivo pelo Congresso. Atualmente, há quatro inquéritos autorizados pelo STF, em que o presidente é investigado por suspeitas de diferentes crimes. Bolsonaro também enfrenta as acusações de crimes feitas pela CPI da Covid, que estão em apuração pela PGR. No entanto, a partir do momento em que deixar a presidência da República, Bolsonaro passa a responder por todas essas suspeitas na Justiça Comum. Ou seja, a Polícia Federal pode continuar as investigações sem autorização do Supremo. As apurações que estão sendo feitas pela PGR passam para a competência de instância inferior do Ministério Público e os processos no TSE passam para o TRE, na região onde houve a suspeita. Se o Ministério Público decidir fazer uma denúncia contra Bolsonaro, ele será julgado por um juiz de primeira instância. Bolsonaro também perde o direito de ser defendido pelo advogado-geral da União e vai precisar contratar um advogado particular. Entenda quais são as suspeitas de crimes pelas quais Bolsonaro pode ter que responder na Justiça Comum a partir do dia 1 de janeiro. Há hoje quatro inquéritos em que Bolsonaro é investigado em andamento no Supremo sobre divulgação de notícias falsas sobre a vacina contra COVID-19, sobre vazamento de dados sigilosos, sobre ataques ao TSE, inquérito das fake news, sobre ataques e notícias falsas contra ministros do STF e sobre interferência na Polícia Federal.